Gente, fomos achados pela minha xará. Se esconder na floresta, não adiantou. Nós estamos no meio do nada e aparece um casal de brasileiros, a Carla e o Francisco do Vou Te Levar, que a gente vive lá teclando pelo Facebook, né? Eu não conhecia nem o rosto. Na hora que eu vi, eu falei, quem é você? Aqui, Maria Mole, né? Agora a gente chegou nesse parte do processo aqui que minha mãe tá filmando, por causa que antes ninguém tava acreditando que eu já ia chegar nessa parte. Por causa que tem que bater isso daqui por 20 minutos com a batedeira. Aqui você coloca açúcar, água e aquele polvo ali de guacamole, de Maria Mole. Polvo em espanhol. Aquele pó ali de Maria Mole. E aí você mistura, só que já que ninguém tava acreditando que ia dar certo, por causa que tem que bater com a batedeira, é 20 minutos, então a minha mãe resolveu não filmar. Você bateu com o quê? Com a mão. Quanto tempo? Não sei, eu não coloquei quanto tempo você acha que eu fiquei. Foi mais de 1 hora. Aqui, ó. Uou, deu certo mesmo, hein? Oh, não tá nem descendo. Eita. Que isso? Vejam bem, hein? Não sei se vou conseguir deixar isso daqui liso, não. Hoje a gente já saiu lá do Zion National Park. E agora olha onde que a gente tá, com o lugar mais bonito. Minha mãe tá ali, lendo os livros dela. Eu fiz a minha Maria Mole. Rafael tá ali, raspando o resto da Maria Mole. Meu pai tá editando os vídeos. Olha aqui, ó, material de leitura de primeira ali na mesa. E olha só, deixa eu dar uma volta aqui pra vocês verem. Mais cedo passou 2 veados aqui do lado da van. E olha só, a gente tá no meio de uma floresta. A gente tá fazendo aqui uma fogueira com a técnica do meu pai. Qual que é a técnica? Colocar um monte de pinha ali. Por quê? Porque pinha queima mais demorado. Porque pinha tem óleo. Na verdade, essa técnica que eu desenvolvi, entendeu? Eu aprendi ela com o Alexandre do Gretchen the World, que falou que as pinhas, elas têm muito óleo. Gente, fomos achados pela minha xará. Se esconder na floresta, não adiantou. Nós estamos no meio do nada e aparece um casal de brasileiros, a Carla e o Francisco do Vou Te Levar, que a gente vive lá teclando pelo Facebook, né? Eu não conhecia nem o rosto. Na hora que eu vi, eu falei, quem é você? Olha que delícia, que privilégio eles aqui. E eles fizeram uma janta. Eles nem sabiam que nós ia chegar, mas eu tava com a janta pronta. Não, e aqui, ó, a maionese dela deve estar com cara assim, tem mais de 1 ano que eu não como maionese. Verdade, Maionese na estrada. Melhor coisa que tem é pinha. Ah, pra iniciar fogo? É, porque eu não sabia, cara. Ela é cheia de óleo dentro dela, né? Sim, sim. E você põe fogo, tem pega no minuto. Ah, é um... Olha o que a gente tem hoje, pão de queijo brasileiro. Esse é de queijo, esse é de cheddar com parmesão. A gente vai tentar fazer ele aqui na frigideira, hein? Olha aqui, ó. Quem nos deu foi a Jennifer, uma brasileira que a gente conheceu, que mora aqui. E viu o carro com a placa do Brasil e parou. Tem mais de 1 ano que a gente não come pão de queijo. Vamos ver se vai dar certo aqui na frigideira. Aqui eu tampo, fogo bem baixinho. Vamos esperar. Olha que delícia, pãozinho de queijo. Tá parecendo pãozinho de queijo mineiro. A gente fez um ovo mexido com queijo, vamos ver. Nó, bom demais. Aqui, ó, do lado do carro do pessoal do Vou Te Levar. E olha aqui, ontem a gente ficou usando muito para carregar celular, aquela entradinha de acender cigarro. E aí gastou a bateria do celular, a gente também deixou muito tempo o rádio ligado e hoje o carro não estava ligando. Então eles ajudaram a gente aqui a ligar o carro. E olha só, agora o carro já está ligado.
paisagem aqui, ela é inacreditável. Dá uma olhada. São várias, sabe quando a gente pega areia na praia com água e vai fazendo assim, vai formando como se fosse uma torrezinha de areia? Aqui é a mesma coisa. Na verdade, são várias torres dessa que, além da erosão, no caso aqui no verão chove muito, tem tempestades muito, muito fortes. Então a força da água, não só para baixo, né, mas também por cima, vai estragando ali, vai causando essa erosão, e também no inverno a neve. É muito, muito lindo. Toda vez que a gente chega no Parque Nacional, a primeira coisa é no centro de visitantes. Esse centro de visitantes, aqui ó, o pessoal do Eu Vou Te Levar, vindo atrás, tomando um chimarrão. Esse centro de visitantes sempre tem um filmezinho de 15, 20 minutos que conta a história do local, mostra como é que é no inverno, no verão, mostra todas as curiosidades. E também tem todas as informações ali. Lá no centro de visitantes, os meninos pegam o livrinho do Ranger Júnior para eles preencherem, e no final do dia, depois de preencher tudo, fazerem um juramento e ganharem um voto como o Ranger Júnior, que é o guarda júnior daqui, guarda florestal júnior. E também os Rangers te mostram o que você deve fazer, né? Eles pegam um mapa e fazem um roteiro personalizado, de acordo com o que você quer conhecer, o tempo que você vai visitar, se você quer andar, se você não quer andar, se você está com criança ou não. Então a gente fez isso e agora vamos pegar a estrada aqui dentro do parque. Tinha 4, uma família com 4. Porque a escola é gratuita. Hoje em dia não tem mais isso. Muito inspirado, Nando? Ó, demais. Sente, a inspiração tá no ar. Ah, é hoje que eu vou fazer a obra-prima. Aqui a altura é medida com pés, então a elevação aí 8.100 pés. Não sei quanto que dá não, mas deve dar uns 2.800, 3.000 metros. Nossa, fantástica a vista do lugar. Para quem gosta de caminhada também, ó, não falta opção. Tudo muito limpo, muito organizado. Ônibusinho para levar e trazer no conforto para cada um desses pontos. É bem bacana. Ainda mais considerando que o preço para se visitar um parque desse aqui por dia é de 15 a 20 dólares. E que com um passe anual de 80 você pode conhecer não só esse, mas todos os parques nacionais. E aí você coloca aí o Yosemite, o Yellowstone, o Zion, o Grand Canyon na parte norte onde a gente foi, a parte do sul. É muita coisa, é uma estrutura muito bem feita por esse valor. Ainda mais que você pode entrar quantas vezes você quiser com a sua família, com todo mundo. Olha só. Olha que legal, tá na hora do almoço agora. O que é isso que tem que fazer? Bombeando o fogão. Ah, tem que bombear? Pressão. Que legal, e olha o espaço que fica. Senta aqui, ó, e faz a comida ainda sentada na folga, né? Sim, super, super bacana. Muito legal. Muita massa ou pouca massa tu come? Muita massa? Gente, tá aqui no parque Bryce Canyon, no estacionamento debaixo de uma árvore. Olha pra você ver a folga dos brasileiros. Só na folga. Agora eles vão lá fazer a nova atividade do escoteiro mirim daqui do Bryce Canyon. Esses são os meus botões. Haha. Junior Ranger. Cada parque nacional dos Estados Unidos tem uma atividade dessa de Junior Ranger e você pode fazer isso daqui
Para ganhar um bottom de Junior Ranger, você é um verdadeiro Junior Ranger. Qual lugar que tem mais dinheiro aí de doação? Parece que é Texas. Estado Olha, do Texas, o doa. povo do Texas. A Flórida também, Califórnia também. Uma competição A galera saudável, tá né? colaborando com o parque. Cadê o Brasil? Não vão poder doar. Não vão A poder. gente só não vai poder doar porque a caixinha do Brasil já foi recolhida, tava cheia. Tava cheia, né? O pessoal do Novo México também é munheca, hein? No México ninguém deu nada. Vermont, sei lá, não, aqui são umas moedinhas. Do Alasca também, ó, tá vazio. O Rhode Island ainda tem as moedinhas, mas... Não, mas aqui é vergonha, né, dessas moedinhas. Vai com Deus. Dúvida primeiro, vocês não colocaram barraca, que normalmente o povo coloca. É o carro, por que vocês escolheram esse carro? Esse carro é o carro tradicional do viajante, né? Prato tradicional do viajante brasileiro, né? Sim. Que a gente comenta muito, assim. A gente gosta muito dele, a gente escolheu ele porque a gente foi pesquisando outros viajantes, principalmente brasileiros. Então eles viajam muito com esse carro. Ele é muito confiável, ele é muito robusto. Tu encontra peças dele em quase todos os países do mundo, menos Bolívia, tá? Que é onde a gente teve um problema Essa parte grande. tu corta, porque são bolivianos seguir vocês. Não. E tudo por todos esses motivos. Agora, a gente já sente uma necessidade, por exemplo, de poder ficar de pé dentro do carro, que isso a gente já não tem. Então aqui nos Estados Unidos a gente encontra muitas opções e por preços muito mais econômicos do que a gente pagou pelo nosso carro. Motorhomes, inclusive, coisas mais interessantes. Hoje viria com ele, com toda a experiência, pra Não. sair de viagem de Não, novo. não.